Pessoal, hoje eu fiz mais uma slime e ela tá assim. Eu deixei dessa cor, no final do vídeo eu vou mostrar a cor verdadeira dela. Mas ela tá assim, ó, gente, ó, bem bonita. Ela estica muito, faz muito barulho. E olha o clique dela. É muito, gente. Agora eu vou mostrar a cor verdadeira dessa slime que eu fiz agorinha mesmo. Gente, a cor verdadeira dela é esse azul bebê, bem bonitinho, bem fofo, bem bom de mexer, gente, também. E agora, esse foi o resultado da slime. E agora eu vou voltar pro filtro. Prontinho, gente. Olha que linda essa slime. Eu amei muito. Ela ficou muito boa e hoje eu vou levar ela pra escola.